2 de novembro de 2019, Japão do Volga. Lindo cavalo baio, de 1,66m, 560 kg, Japão do Volga, cavalo castrado, filho de pastor. Cavalo para quem quer passear, quer fazer uma prova, um adestramento, um cavalo de apenas 6 anos e meio para 7. Japão do Volga, com registro por sangue lusitano, frente aberta, um baio lobuno, à venda aqui na Coldelaria Aguilar.